hoje um abraço muito especial. Primeiramente, Alvalade para se sentar. E um abraço muito especial para a Bélgica, Bruxelas, Alemanha, Essen, Inglaterra, Tuting e, claro, temos Portugal, Albufeira, Évora e Miratejo. E pronto. E Vila Franca. E Tomar, e Santarém, e Braga, e Coimbra, e Montemor. E pronto, hoje ficamos por aí. Nós, este mês, ou aliás, no mês que vem, logo dia 1 de novembro, nós temos um seminário de finanças, então vamos ver os spots. Seminário de finanças no Tujão. Os sistemas políticos e financeiros têm falhado, mas num mundo caótico existe uma esperança. Saiba como gerir as suas finanças de acordo com o método de Deus. Seminário de Finanças, dia 1 de novembro, na Quinta da Ribeirinha, no Tujal, com a presença do apóstolo Jorge Tadeu e outros convidados. Não falte este encontro. Deus pode e quer mudar a sua vida. Dia 1 de novembro, Deus pode e quer mudar a sua vida. Dia 1 de novembro é um feriado, então aproveite este dia para convidar este seu amigo, familiar, este vizinho, né? Muitas pessoas estão com problemas na área financeira e é neste dia que nós vamos falar acerca desta área para ensinar como que se vence, como que sai desta situação, porque Deus tem uma solução para todas as áreas da nossa vida. Então, dia 1 de novembro, no Tujal, logo de manhã, a partir das 10h30, esteja lá. E pronto, como que já sabe, o tempo vai ser ótimo, não vai chover, vai ter um solinha. Eu não prometo muito calor, mas vai ter um solinha assim, muito jeitosa, para você passar o dia no Tujal, dia 1 de novembro. Entretanto, quero aproveitar para anunciar algum material de livraria. Nós temos este livro que se chama Finanças. É um livro muito importante, né, que fala acerca de finanças, aumente o seu padrão de vida. Deus não quer que você continue a viver como que você está a viver agora. Deus precisa que você tenha o seu padrão de vida aumentado para que você consiga, pode ser um vaso maior nas mãos de Deus, porque Deus confia em si. Então, leia este livro, arranje este livro. Se você está com problemas, você vai sair dos problemas. Se você já está bem, você vai aprender como aumentar o seu padrão de vida e você vai ver que Deus lhe vai usar cada vez mais e mais em essas áreas e em outras áreas também. Uma outra coisa que também quero anunciar é esse CD, chama-se Graus de Fé. Fé é importante porque é a fé que faz que nós vencemos o mundo. Fé não é apenas acreditar que Deus existe, mas fé é uma força do coração que traz até a nós as bênçãos que nos pertencem e que afasta de nós todos os problemas que você pode ter na sua vida. Entretanto, fé é muito mais do que só acreditar que Deus existe. Então, nesse CD você vai aprender que há vários graus de fé. Podemos ter fé zero, que não é fé nenhuma, né? Ou então podemos ter um fé pequeno, mas também podemos ter fé grande que faz que a vitória venha ter com a sua vida. Então, passe pela livraria ou então também veja dentro do PMSAT, no nosso site, né? www.pmsat, também pode adquirir este material. E pronto, é esta a parte da livraria, né? Claro que quero lembrar que nós temos o nosso site, www.igrejamana.com. E a partir desse site, o nosso site principal, você consegue chegar aos outros sites todas. Então, consegue ver o Manassat através desse site, consegue entrar no PMSAT através desse site. Então, se você ainda não entrou, entre nesse site, né? E, aliás, nós estamos a gastar muito tempo com a internet e já tem lá novas coisas. Aliás, vai mudar todas as semanas. Então, todas as semanas você tem que ver. Aliás, todos os dias. Porque você precisa ouvir a palavra de Deus. E assim vai assistir Manassat através do seu telefone, do computador, onde você esteja, liga a televisão e vai ouvir a palavra de Deus, que é a única palavra que transforma vidas verdadeiramente. Entretanto, na semana passada houve uma viagem para a Europa e vamos ver uma reportagem muito curta desta viagem onde Deus fez grandes coisas. Então, vamos ver esta reportagem.